Olha, rapaz, eu cheguei aqui vendo uma garrotinha aqui. Olha aí só, Ailton. Rapaz, olha, parece com tua vaca, né, Ailton? Cheguei aqui na roça, galera, ó. Vou mostrar pra você aí, Ailton. Olha só como parece aquela vaquinha sua, Ailton. Esse vídeo vai ser homenagem a Ailton. Olha só, Ailton. Tô pertinho dela aqui. Ela remete essa vaca, meu filho? Mansinha? Olha só, galera. Eu tô arriscando aqui. Sai alguém pra cima de mim me derruba. Olha só, olha. Olha só, galera. Olha só. Pode encostar perto dela, menino? Hein? Pode encostar perto dela aqui? Ela remete? Eu vou arriscar. Se ela vir pra cima de mim. Ua. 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 Galera, eu tô com medo. Olha aí, Ailton. Parece com sua vaquinha aí, Ailton, ó. Olha aí, meu povo, que tô na roça aqui, viu? Bora, galera. Eu tô com a turma ali, galera. Não sei se você pode filmar eles. Pode filmar vocês aí? Aqui é uma roça que a gente plantava cana, galera. Aqui tem as carnaíbas. Beleza? Ó. Tem uns cocos ali, ó. Ali vem meu sobrinho, ali mais um amigo, minha esposa, Diogo. Vem tudo atrás ali. Ele ali é dizendo que é caçador, ó. Espingardinho de pressão ali, ó. Levar ele ali, ó. Meu sobrinho. Ali é roça, ali. Eu chupei muita manga naquele pé de manga, galera, ó. Tem muita manga. Ó, vou puxar as mangas daqui, ó lá, ó. As quantidades de manga lá, ó. É pra aí aquilo, ó. E aquilo ali, o Severo, um amigão que arrumei aqui, galera, aqui no meu brejo. Ele pegava manga todo dia pra nós na roça. Fala aí, Severo. Manda um alô aí pra galera de Brasília aí, Severo. Fala aí, Severo. Manda um abraço aí pra galera. Pode vir chupar manga aqui. Tem muita manga, né, Severo? É isso aí. Obrigado, Severo, pelo carinho, Severo. Muito obrigado, Severo, por você ter ajudado nós aí a pegar manga todos os dias. Beleza? Ali é o caçador, meu sobrinho, olha. Aí não mata nem passarinhas. Nem lagartixa. Nem lagartixa mata. Aí, galera, tem as caninhas aqui, ó. As caninhas pequenininhas, não deu. Falta de chuva aqui. Ó, pessoal, eu vou mostrar pra vocês aqui. Tudo era água. Aqui era uma região que só tinha água. Muita água. Ali tem os pés de manga do meu avô, que é os terrenos do meu avô, aqueles ali, ó. Ó, vocês podem olhar lá aqueles pés de manga. Vou chegar mais próximo. Esse aqui é de meu avô. Esse aqui é do meu avô, é, né? Não. Não, é dali. É ali que é meu avô. O outro ali vem buscar a manga, é um sobrinho meu. Fala aí, meu sobrinho. Agora aqui já é do meu avô, né? Aqui é nosso, esse terreno aqui, ó. Aí ele vai pra lá, pra lá, ó. Tudo é nosso. Aqui era água, gente. Aqui corria água. Para, Gil. Galera, ó, aqui a imagem. Aqui do cima do alto, da areia, para o nosso brejo lá embaixo, lá, olha só, que arco-íris lindo, galera, tá respingando a chuvinha aqui agora, olha, que lindo, olha as imagens lá do brejo. Buriti, manga, caju, fartura deliciosa, galera, aqui desse brejo, coco, carnaúba lá, como é que tá, galera, vou puxar aqui a imagem aqui de cima, ó, vou mostrar para vocês lá, olha só, olha. Olha os buritis, olha, galera. Aqui eu tô na faixa de quase 1 quilômetro. Aqui tô puxando ele daqui, ó. Olha os buritis lá. Uns 800 metros lá, ó. 800 metros aqui pra chegar lá, ó. Eu não tô puxando. Que imagem linda lá, olha só. Olha só, galera. Aqui é nossa roça interior da Bahia, meu povo. Arco-íris, que imagens lindas! Olha pra isso! Isso é o brejo do Zacari Limoeiro. Quem não era esse brejo? Hoje ele tá um brejo seco, sem água, mas é um lugar muito rico de cana pra cachaça, Buriti e coco.
Deus abençoe todos vocês com bela tarde, belo dia ou bela noite, conforme a hora que você está assistindo esse vídeo. Um abraço direto de Bahia, município Pilão Arcado, Bahia. Fique com Deus.